Vamos agora analisar um texto que é muito utilizado pelos que advogam a natureza pré-queda ou pré-lapsariana. Ele venceu Satanás na mesma natureza sobre a qual no Éden Satanás obteve vitória. E agora esse texto? Dá a entender que é a natureza pré-queda, né? A mesma natureza sobre a qual no Éden Satanás obteve vitória. Mas, às vezes, as pessoas usam o texto fora do contexto e isolam o texto. Então, a gente precisa ver o que ela falou depois. Está simples aqui. Isso, a princípio, parece dizer que ela estaria falando da natureza não caída. Mas a expressão mesma natureza significa natureza humana. Aqui ela está fazendo distinção da divina e não analisando pré-queda ou pós-queda. Aqui ela faz distinção entre o humano e o divino. Jesus venceu na mesma natureza, ou seja, humana como Adão, tá? E não como Deus. Jesus não venceu como Deus, ele não usou sua divindade para vencer. O interessante é que os advogados da pré-queda sempre citam apenas aquela parte do texto de forma isolada. Por que não mostram o restante do texto que prova que Ellen White está falando de natureza humana e não de natureza não caída? Vamos ver? Olha o que ela fala no livro Instrutor Jovem, nesse mesmo artigo. O inimigo foi vencido por Cristo em sua natureza humana. O poder da divindade do Salvador foi escondido. Ele venceu na natureza humana, dependendo de Deus para ter força. Este é o privilégio de todos. Que tremendo, né? Aparentemente, então, os textos estariam como contraditórios, caso consultasse só uma parte, né, dos defensores da pré-queda. Então, o primeiro texto, vocês entenderam que não está falando da natureza caída ou não, e sim contrastando a natureza humana com a divina. Jesus venceu Satanás como homem, assim como nós também podemos vencer pelo poder do Pai, tá? Então, o segundo texto responde com qual natureza ele venceu, que foi com a caída. Jesus tomou sobre si a natureza caída do homem. Não obstante os pecados de um mundo criminoso serem postos sobre Cristo, não obstante a humilhação de tomar sobre si a nossa natureza decaída, a voz declarou ser ele o Filho Eterno. Então, irmãos, são tantos textos, eu trouxe alguns para vocês. Mas só para vocês terem ideia, são mais de 400 textos falando que Jesus veio com a natureza caída, pós-queda, como a nossa, né? Para mostrar que nós podemos vencer como ele venceu. Ele tomou sobre si mesmo a natureza humana sofredora, decaída, corrompida e degradada pelo pecado. E mesmo com essa natureza, ele escolheu o quê? Não pecar. E se ele escolheu não pecar, qual deve ser a nossa escolha? Não pecar. Nós precisamos escolher não pecar. Mas a gente gosta de pecar. A gente quer pecar. E como que a gente escolhe não pecar? Senhor, me ajude. Eu não quero te entristecer, eu não quero magoar o seu coração, eu não quero te crucificar novamente, eu quero não pecar. Vocês sabem o que acontece? Um poder extraordinário, um poder celestial que a gente não tem ideia, nos cobre com uma justiça que não tem nem palavras para a gente descrever que amor é esse. Ele fala, filho, dá o seu coração a mim, que eu vou te capacitar a vencer o pecado. E você ligado a mim 24 horas por dia, você não vai pecar. Amém. Como? Deus. Sim, o não pecar vai ser natural. Porque a gente está se esforçando para parar de pecar e não consegue. Por quê? A gente está perdendo tempo que a gente devia estar se esforçando para nos consagrar a Deus, nos esforçando para confiar na palavra dele. Porque, como o Ramon falou, a palavra dele acontece. Quando ele promete, acontece. Quando ele diz, você vai vencer, eu vou vencer por você, porque eu já venci por você, vai acontecer. A promessa de Deus é real. E nós não estamos acreditando na promessa de Deus. Que ele pode agir em nós, se nós permanecermos nele.
Nós vamos entender o que é permanecer em Cristo para sermos justificados por Ele. Por quê, irmão? Se nós não pararmos de pecar antes do fechamento da porta da graça, Jesus não vai sair nunca do santuário. Porque Ele vai ter que continuar no santuário intercedendo pelos pecados. Mas Ele vai falar, está feito, acabou. Que o justo continue praticando justiça e que o ímpio continue praticando impiedade. Então tem que haver, tem que parar de pecar, porque ele vai ter que continuar no santuário intercedendo, porque o povo continua pecando. Isso é falácia de Satanás. A gente vai estudar isso na aula de justiça pela fé, na palestra, porque não há um justo sequer. Realmente, a gente vai entender como que não há um justo sequer. Aquele que diz que não peca, tudo isso a gente vai entender. Não peca. Óbvio, bem lembrado esse texto de Sofonias. O remanescente de Israel não comete iniquidade. Mas isso, ó, a gente primeiro vai ter que estudar na tese de Cristo para a gente entender a justiça pela fé. Na justiça pela fé a gente vai pegar esse texto. O exemplo que ele deixou deve ser seguido. Ele tomou sobre sua natureza sem pecado a nossa pecaminosa natureza, para saber como socorrer os que são tentados. Amém. Sua natureza humana teve que passar pelas mesmas provas e testes. A vitória de Cristo e sua obediência foi de um ser humano verdadeiro. Mas um novo conceito surgiu em nosso meio. A natureza híbrida. Vocês já ouviram falar, né? Isso. Que Jesus teria existido, em Jesus teria existido as duas naturezas combinadas. A física caída e a espiritual não caída. Então ele seria só físico caído e mental, espiritual e moral não caído. Isso é o que está sendo ensinado hoje nas nossas faculdades de teologia. Ter mente espiritual não tem a ver com mente sujeita a cair. Ele vem com a probabilidade de cair. Eu vou mostrar aqui outro texto. Quando a gente estudar amanhã sobre propensões, tendências, vocês vão entender as propensões corruptoras e as propensões naturais. Jesus não tinha propensão para o mal. Ele não tinha propensões corruptoras porque ele não experimentou o pecado. Nós temos propensões corruptoras porque nós pecamos, todos pecaram. Então essa mente espiritual, aí seria com não possibilidade de pecar, né? Isso. Assim, porque o que estão explicando é isso, que a mente dele, por ser espiritual, foi o que impediu dele pecar, não pecar. Não. Porque o sacrifício dele foi fácil. Exato. Ele tinha vantagem e ele não tinha vantagem sobre nós. Olha, eu vou sugerir a vocês que leiam os livros, que são bem claros, com vários textos de Espírito e Profecia, tocado por nossos sentimentos, e o Verbo se fez carne, e Jesus a diferença. Esses livros são extremamente esclarecedores, são de pessoas que escreveram, né, da nossa igreja, Herbert Douglas, pastor Jean Zucker. Jesus é tocado por nossos sentimentos, do pastor Jean Zucker. O Verbo se fez carne, de Ralph Lawson. E Jesus a diferença, de Herbert Douglas. Segundo esse conceito, a mente era divina. Tá vendo, Luiz? Então não poderia pecar. Por isso, não só no sentido de ter um caráter puro, mas de ter uma mente de Deus, e só o corpo seria caído. Agora, aqui está a resposta. Aqui, Rutinha. Mensagem Escolhidas, volume 3, 129. É dito que Cristo tinha um corpo humano e uma mente humana. Mas qual era a diferença dessa mente humana? Ele não tinha pecado. Uma mente espiritual, uma mente como se fosse já convertida. Isso, uma mente convertida, espiritual. Que é o que nós temos que ter. E é isso que a gente tem que ter. Quando a gente estuda a natureza de Cristo, a gente entende que nós não somos convertidos. Isso é triste quando a gente chega a essa conclusão. Esse argumento, né, que a gente viu agora do ambilapsarianismo, não pode ser provado porque entra em conflito com a visão bíblica da natureza do homem como um todo. A Bíblia não ensina que há uma dicotomia entre corpo e espírito.
Seu espírito sofria o impacto de sua fraqueza física, sim. Quando seu corpo estava fatigado, ele estava mais sujeito ao desânimo e dependia mais ainda do Pai. Vocês lembram de Jesus no Getsêmani? Sabe o que a irmã White fala? Que naquela hora que ele estava ali fraco, com o pecado de toda a raça humana, ferido por nossas transgressões, quando ele chegou para os discípulos estavam dormindo. Sabe o que ele queria? Simpatia, companhia. Ele queria ajuda. A parte emocional precisou de ajuda. Gente, isso é uma mente humana. Não é uma mente divina, tá claro isso. Claro que os discípulos não poderiam olhar isso por qualquer ele. Ele ansiava por simpatia, ele queria que os discípulos entendessem a angústia dele. Mas quando ele chegou, estavam dormindo. Então, esse argumento da dupla natureza de Cristo sugere uma natureza humana híbrida, que nem mesmo Adão possuía. Se Jesus foi humano como nós, sujeito às mesmas tentações, ele não poderia ter essa natureza dupla, caída, não caída. Nunca existiu na Terra tal homem com natureza dupla, corpo pós-queda e mente pré-queda. Hebreus 2, 17 e 18 fala que convinha que ele se tornasse em todas as coisas semelhantes aos irmãos. Se ele tivesse a natureza dupla, não seria nem semelhante a Adão, nem semelhante a nós, porque Adão era duplo. Não. Não, nós somos? Não, tu era um outro ser. Como nós, né? Esse argumento anularia a possibilidade de Jesus ter sido tentado em todos os pontos como nós. A tentação que ele sofreu não foi apenas na área física, mas principalmente na área que? Espiritual. Nem um conflito espiritual que ele viveu. Por isso, Mensagem Escolhida, volume 3, fala que ele possuía uma mente humana. Foi-lhe dado o Espírito sem medida e por sua missão na Terra o exigia. A vida de Cristo representa uma humanidade perfeita. Exatamente o que você pode ser. Ele foi em sua natureza humana. Ah, isso é lindo demais. Exatamente o que você pode ser, ele foi. Ter que ser, né? Agora eu pergunto, você tem hoje a natureza não caída ou dupla? Então, como ele pode ter sido exatamente como você pode ser, se você não é duplo? Tem a natureza dupla? Então, como é que ele é igual a nós? Se ele é igual a nós, ele tem que ser? Isso! Somente possuindo a natureza caída como hoje nós temos. Se ele tinha a natureza não caída, destruída estava a plenitude da sua humanidade. Ele velou sua divindade com sua humanidade, embora ele ainda tivesse a sua natureza divina, porque ele era Deus, claro. E não a usou para vencer o pecado, nem para fazer nem mesmo os milagres. Jesus dependia do Pai a cada dia. Segundo Coríntios 5, 19 fala que Deus estava em Cristo reconciliando consigo o mundo. Ele veio também para nos dar exemplo como ser humano em sua condição caída. Ah, essa frase é a frase mais linda. Tornou-se nós. Ele tornou a Elaine, ele tornou-se o Ramon, ele tornou-se cada um de nós. A você também, Tassílio. Ele tornou-se nós para nos dar a vida dele. Ele estava vivendo a nossa vida perfeita que a lei exige. Nós vamos estudar isso. A lei exige uma justiça perfeita que nós não temos para dar. Mas qual é a justiça que a lei exige? A de Cristo. Então Jesus veio viver essa vida que a lei exige. Quando ele orava, ele recebia as forças do Pai para obedecer. Continuamente ele obedecia, mesmo com a sua carne tentada. Ele foi um vencedor, ele nasceu do Espírito desde o ventre, porque desde pequenininho ele era temente, obediente a Deus, ele escolheu obedecer. Ele foi perfeito, viveu a justiça irrepreensível. Por isso que a única justiça que pode nos cobrir é a de Cristo. Como um homem, Cristo enfrentou a tentação e venceu-a em qual poder? No poder de Deus, do Pai que lhe foi dado. Apenas a humanidade de Cristo jamais poderia ter suportado esse teste. Porém, seu poder divino, vindo do Pai,
aliado à humanidade, obteve uma vitória infinita em favor do homem. Veja bem, o poder divino que Jesus usou para vencer as tentações não foi o poder dele próprio, mas o poder que o Pai concedeu a ele. Tá? Ele veio com o poder do Pai. Eu estou acelerando aqui porque nós estamos avançados na hora, mas eu preciso dar todo o tema para vocês. Agora, veja bem, se não fosse pelo poder de Deus que Deus lhe deu, ele não teria resistido aos assaltos de Satanás. Por isso que quando nós estamos desconectados da videira, nós caímos. Caímos. E por que pecamos? Porque estamos desconectados, exatamente. E por que ele não pecou? Porque ele estava conectado 24 horas, minuto a minuto, momento a momento, hora a hora, o dia inteiro. Nós temos que estar conectados em Deus o tempo todo. Só assim vamos obter a vitória. Por isso que o nosso esforço não é para parar de pecar. O nosso esforço é para se conectar, é para manter a comunhão, é para crer que Deus pode operar esse milagre em nós. Jesus só venceu o inimigo porque ele estava dependente do poder do Pai. Essa é uma característica da natureza caída. Veja agora o contraste com Adão antes da queda, que poderia vencer as tentações do inimigo com as suas próprias forças. A natureza, a característica da natureza não caída. Era possível para Adão antes da queda formar um caráter justo pela obediência da lei de Deus. Então Jesus, gente, tinha qual natureza? Mais uma vez está claro, né, que ele veio com a natureza pós, porque Adão poderia formar um caráter justo. E se nós dissermos que como Adão no Éden, Jesus tinha superiores vantagens que nós não podemos ter com a natureza não caída, como podemos olhar para ele e falar, o Senhor é meu exemplo? Não tem como. Para ele ser nosso exemplo, ele tem que ser igual a nós. Como o Pai pode falar para nós que sigamos as suas pisadas, vencendo o pecado a cada dia, se ele teve uma superior vantagem que nós não temos? Isso seria totalmente incoerente. Jesus é o nosso exemplo porque ele foi como nós, sujeito às mesmas tentações, sujeito a cair, com uma única e grande diferença. Ele nunca caiu, ele nunca pecou, porque manteve a sua vontade santificada. Assim como nós temos que manter a nossa vontade santificada pelo poder de Deus. Quando fala assim, nós temos que, vocês estão entendendo, né? Oi? Escolha. Isso. Quem faz isso é Deus. E se ele venceu, nós também podemos vencer com o poder dele. O ideal do caráter cristão é a semelhança com Cristo. Como o Filho do Homem foi perfeito em sua vida, assim devem ser seus seguidores serem perfeitos na sua. Jesus foi em todas as coisas feito semelhantes a seus irmãos. Veio com essa hereditariedade para partilhar de nossas dores e tentações e dar-lhe um exemplo de uma vida impecável. Permitiu Deus que viesse seu filho em potente criancinha, sujeito à fraqueza da humanidade. Se não possuísse natureza humana, não poderia ter sido nosso exemplo. E Cristo é nosso exemplo em quantas as coisas? Todas as coisas. Jesus não revelou qualidades, nem exerceu poderes que os homens não possam possuir mediante o quê? A fé nele. Então, qual o poder que a gente pode ter? O que ele teve. Como? Através de quê? Da fé. Por isso, irmãos, a justiça é pela fé. A santificação é pela fé. A justificação é pela fé. A glorificação será pela fé. A sua perfeita humanidade é a que todos os seus seguidores podem possuir. Como? Quando? Em que momento? Se forem sujeitos a Deus como ele foi. Cometemos muitos erros em nossas conclusões por causa das nossas visões errôneas da natureza humana do nosso Senhor. Quando damos à sua natureza um poder, preste atenção, isso ela chama de erro, tá? Quando damos à sua natureza um poder que não é possível ao homem ter em seus conflitos com Satanás, nós destruímos a completude de sua humanidade. Então, falar que Jesus veio com a natureza de Adão não caído é destruir por completo a sua humanidade. E isso é um erro. E por que está sendo ensinado isso hoje? Nas nossas faculdades. De onde surgiu isso?
Da onde surgiu isso? Deus não pode ser tentado. Jesus teve que se tornar homem para passar pela experiência da tentação. Ele tinha que orar para ser obediente. Vocês sabiam disso? Até para obedecer, ele tinha que orar. Ele se tornou o nosso exemplo de como nos tornar perfeitos para obedecer na nossa própria carne, mas pelo poder que Deus nos concede. Jesus foi tentado a usar sua divindade do Getsêmani. Ele foi tentado a desistir de nós. Vocês sabiam disso? Ele foi tentado a nos abandonar. Ele foi tentado a... Não, eu não quero mais. Eu não vou conseguir. A carne ali foi fraca, né? Fraquejou. Mas vocês sabem que o anjo Gabriel... Oi? Não fraquejou, né? É verdade, não fraquejou. Estava fraquejando. Possibilidade de fraquejar, mas não fraquejou. Quando o anjo Gabriel mostrou os salvos na nova terra para ele, ele ganhou uma força tremenda do Pai. Porque não seria em vão. Não seria em vão. Ele falou, eu vou. Vale a pena. Jesus ansiava por palavras de ânimo dos discípulos que dormiam. Ele queria um socorro, ele queria uma simpatia. Isso é lá em Desejado de Todas as Nações 4:8-7. Hebreus 2:14. Visto como os filhos participam da carne e do sangue, também ele participou das mesmas coisas, para que pela morte aniquilasse que tinha o império da morte, isto é, o diabo. Hebreus 2:17. Por isso convinha que em tudo fosse semelhante aos irmãos. Quem são esses irmãos? Nós. Para ser misericordioso e fiel sumo sacerdote naquilo que é de Deus, para expiar os pecados do povo. Então, primeiro, Jesus se tornou homem para sofrer a morte, porque Deus não morre. Ele se tornou homem para sofrer a tentação, porque Deus não pode ser tentado. E ele veio e venceu como homem para destruir a morte, para que pudesse ser fiel, misericordioso, sumo sacerdote, por causa dos nossos pecados. Lá em Hebreus 4:15, porque não temos um sumo sacerdote de que não possa compadecer-se de nossas fraquezas, mas porém um que, como nós, em tudo foi tentado, mas sem pecado. Essa é a diferença. Porque naquilo que ele mesmo, sendo tentado, padeceu, pode socorrer aos que são tentados. No livro Deserto da Tentação é nos dito que Jesus se tornou homem para testar e vencer as tentações. Já seria uma humilhação infinita se Jesus tomasse a natureza de Adão antes da queda. Preste atenção nessa frase. Professores de português, por favor, isso aqui é interpretação de texto. Isso aqui é semântica, isso aqui está claro demais. Já seria uma humilhação se ele tivesse a natureza de Adão antes da queda. O que está querendo dizer? Que ele não tem. Mas, de novo aí, ó, o conto. Porém, Jesus aceitou a humanidade quando a raça já tinha enfraquecido por 4.000 anos de pecado. Como todos os filhos de Adão, ele aceitou os resultados da operação da grande lei da hereditariedade. Veio com essa hereditariedade para partilhar de nossas dores e tentações e dar-nos exemplo de uma vida impecável. Permitiu Deus que ele viesse seu filho na impotente criancinha, sujeito à fraqueza da humanidade. Como Deus, Jesus não poderia ser tentado, mas como homem, ele pôde ser tentado e fortemente. Ele poderia ter se submetido ao pecado. Sua natureza humana teve que passar pelas mesmas provas e tentações que Adão e Eva enfrentaram. Sua natureza humana foi criada, entre aspas, né? Ele nem sequer possuía poderes angélicos. Era uma natureza como? Idêntica à nossa. Ele estava transpondo o terreno que Adão caiu. Vemos aqui que nem sequer os poderes angélicos, né, ele possuía. Por 4.000 anos estivera a raça a decrescer em força física. Agora, leiam. Vigor o quê? Mental e o que mais? Moral. E Cristo tomou sobre si a fraqueza da humanidade de que forma? Gente. Física, mental e moral. Mas por que a mente dele não foi corrompida? Embora pudesse ser. Sujeito a, porque ele estava ligado a Deus, completamente ligado a Deus. Mas vocês estão vendo que ele
é, ele não teve vantagem sobre nós, ele botou tudo em risco. Tudo em risco. Ele arriscou. Imagina a separação eterna que ele faria do Pai se ele pecasse. Ele colocou a vida dele em risco. Aliás, a gente fala que o próprio Deus colocou ele mesmo em risco perante o universo, porque ele se colocou no banco dos réus. A acusação de Satanás que Satanás faz contra Deus, Deus se arriscou nos perdoando e nos redimindo. É muito sério. É bom demais. Para sempre. Não é aquela. Nosso Redentor compreendia perfeitamente as necessidades dos homens. Ele que consentiu em tomar sobre si a natureza do homem, bem conhecia a fraqueza humana. Cristo viveu como exemplo nosso. Cristo tomou sobre si as nossas enfermidades. Possuindo a fraqueza humana, precisou buscar forças de quem? Do Pai. Desde a queda, o gênero humano estivera a decrescer o tamanho e força física, baixando mais e mais na escala o valor moral, até o período do advento de Cristo à Terra. E para elevar o homem caído, precisava Cristo alcançá-lo onde ele se achava. Assumiu a natureza humana e arcou com as fraquezas e degenerescências da raça. Ele que não conhecia pecado, tornou-se pecado por nós, humilhou-se até o quê? Leiam, por favor. As mais baixas profundezas da miséria humana, a fim de que pudesse estar habilitado a alcançar o homem e tirá-lo da degradação na qual o pecado lançaram. Ele conhece a nossa dor. Ele conhece a nossa fraqueza. Ele sabe como que as tentações são fortes na nossa mente. Ele sabe porque ele viveu como nós. E por isso, ele pode ser o mediador entre Deus e o homem. Porque ele viveu em nós. Ele tornou-se nós. Então ele sabe o quanto que é forte a tentação para pecar. Ele sabe. Satanás apontou o pecado de Adão como prova de que a lei de Deus era injusta e que não podia ser obedecida. Alguém pode continuar lendo? Cristo devia redimir em nossa humanidade a falha de Adão, quando este fora vencido pelo tentador. Entretanto, não tinha sobre si nenhum dos efeitos do pecado. Encontrava-se na pujança da perfeita varonilidade, sofrendo com pleno vigor da mente, possuindo pleno vigor da mente e do corpo. Achava-se circundado das glórias do Éden e em comunicação diária com os seres celestiais. Não assim quanto a Jesus. Aqui era Adão antes da queda. Não assim quanto a Jesus, quando penetrou no deserto para medir-se com Satanás. Então vocês estão vendo? Adão tinha pleno vigor do que? Corpo, mente, espírito. Tinha vantagem, mas caiu. Jesus tinha tudo para cair, mas não caiu. Adão tinha tudo para não cair, mas caiu. Por 4.000 anos estivera a raça decrescer em forças físicas, vigor mental e moral, que Cristo tomou sobre si as fraquezas da humanidade degenerada. Unicamente assim podia salvar o homem das profundezas de sua degradação. Pretendem muitos que era impossível Cristo ser vencido pela tentação. Neste caso, não poderia ter sido colocado na posição de Adão. Não poderia haver obtido a vitória que aquele deixara de ganhar. Se tivéssemos em certo sentido um mais probante conflito do que teve Cristo, então ele não estaria habilitado para nos socorrer. Mas nosso Salvador se revestiu da humanidade com todas as contingências da mesma. Tomou a natureza do homem com a possibilidade de ceder à tentação. Não que temos que suportar, não temos que suportar coisa nenhuma que ele não tenha sofrido. E não esqueçam, natureza caída significa corpo físico e mente, natureza biológica, mas não caráter, tá? O caráter de Cristo era perfeito. A natureza de Deus divina, cuja lei foi transgredida, e a natureza de Adão, o transgressor, depois da queda, elas se encontraram em Jesus, o Filho de Deus, o Filho do Homem. A divindade não se tornou humana e o humano não foi deificado pela fusão das duas naturezas. Cristo não possuía
a mesma deslealdade pecaminosa, corrupta e decaída que nós possuímos. Vocês estão entendendo a diferença entre Cristo e nós, porque nós pecamos? Pois então ele não poderia ser um sacrifício perfeito. Tomando sobre si a natureza humana em seu estado decaído, Cristo não participou no mínimo que fosse do pecado. Era sujeito com a probabilidade de ter as debilidades e fraquezas que atribulam o homem. Amanhã a gente vai entender mais sobre propensões e tendências, a gente vai entender melhor sobre isso. Ele deixou suas vestes reais, desceu do trono do céu, levando a condescendência a ponto de revestir sua divindade com a humanidade. Tornar-se como um de nós, exceto aonde? No pecado. Para que sua vida e seu caráter fossem um modelo para todos imitarem, a fim de ser lhe dado o precioso dom da vida eterna. Alguns, então, têm levantado a ideia, como a gente já viu, da natureza híbrida, mas nós já vimos que ele não tinha uma mera semelhança de um corpo. Jesus tomou a natureza humana participando da vida da humanidade. Aqui eu vou avançar um pouquinho. Jesus estava no plano de Deus que Cristo tomasse a forma e a natureza do homem caído, então não só o físico, mas e a natureza do homem caído. Ele entendeu como foi suportar as tentações de Satanás. Foi em obediência a Deus que ele tomou sobre si a forma e a natureza do homem decaído. Claro demais esse texto, né? Ele não fingiu assumir uma natureza humana. Ele, de fato, tornou-se homem como nós. Ele possuía todo o organismo humano. Ele conhecia as necessidades de um homem. As suas faculdades, o que é isso? Mente. Foram reduzidas ao próprio nível das débeis faculdades do homem. Ai, gente. Claríssimo, né? Notem que ele não está falando da parte física. Não houvesse Cristo sido plenamente humano, não poderia ter sido nosso substituto. E ele veio para experimentar todas as más tendências do qual o homem é herdeiro e ser sujeito a ela. Nenhum único princípio da natureza humana violarei, ele falou. Aqui falando também que ele teve o auxílio divino. Estava Cristo sujeito às ferozes tentações. Se ele não tivesse vindo com a natureza de Adão, não seria o nosso exemplo. E ele tornou-se nós. Amanhã, continua. Então, até aí, vocês estão entendendo. Até aí está ficando claro por que Jesus teve que vir com a natureza de Adão depois da queda e não antes da queda. E se nós não compreendermos isso, nós não vamos compreender a justiça pela fé que nós vamos estudar no sábado. Tá bom? Vamos então orar ao Senhor. Santo e eterno Deus, que habita nas alturas do céu. Louvado, exaltado, magnificado seja o teu santo nome, Senhor. Ó Pai querido, Pai amado. Quanto amor, Senhor. Quanto amor o Senhor se manifestou a nós, vindo em nossa natureza decaída, para mostrar que assim como o Senhor venceu toda a tentação, todo o pecado, completamente, totalmente ligado ao Pai, assim também nós, se estivermos ligados a Ti, iremos vencer e seremos salvos. Ó Senhor, ajuda-nos em nossas fraquezas. Ajuda-nos, ó Pai, a vencer todas as tentações de Satanás. Porque somos fracos, somos caídos, temos uma debilidade da nossa natureza. Mas isso não deve ser desculpas para pecar. Sabemos que, Senhor, que a força não está em nós, que a força está em Ti. E somente com o Teu poder agindo em nossa vida é que seremos perfeitos de acordo com a Tua santa vontade. Por favor, ó Pai, ajuda-nos a compreender a sua natureza. O Senhor veio com a mente, o corpo e o físico, sujeito às debilidades da natureza humana, vinda de 4.000 anos de pecado. Que o Senhor possa nos ajudar a compreender, porque sabemos, ó Pai, que somente compreendendo como o Senhor veio, assim também nós vamos compreender o que o Senhor quer fazer em nós. Ó Pai querido, ajuda-nos a vivenciar esse elo de ouro que nos liga a Ti, que é a Sua natureza. Ajuda-nos, Senhor, a
compreender esse amor tão maravilhoso que o Senhor tem por nós e nos concede a cada dia. Esteja conosco no restante dessa programação, também agora com o jantar e depois com a próxima programação, a pregação que será ainda oferecida a Ti, Senhor, que possamos estar contigo e seus santos anjos presentes aqui juntamente com seu Santo Espírito. Amém. Trabalhando em nossos corações é o que nós pedimos e agradecemos no doce nome do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Amém. Amém.